movimento faz parte da infância, mas quando esse movimento parece exagerado, quando pais e até a escola começam a achar que aquele filho arteiro, na verdade, tem algum problema, a saída é o uso de remédios? As estatísticas sobre o consumo de medicamentos controlados por crianças são cada vez maiores. Medicalização da infância. Programa vencedor do 5º Prêmio Amrigues de Jornalismo. A gente tem que ampliar esse debate e poder pensar socialmente o que isso está querendo nos dizer. Por que que tanta criança, todo mundo está com problema, toda criança está com problema. TVE Repórter, domingo, 10h30 da noite.